Carlos Galvão, conquistou aqui na Copa Brasil Goiânia, o Rating H, numa partida muito difícil. Foi até o último set, ponto a ponto. O que você acha que decidiu o jogo? Que calma. Usar mais a mente que o coração. A gente está vendo muito na raça, não pensando. Agora, vencer uma partida difícil assim valoriza ainda mais, né? O resultado. Tá cansado, né? Muito. E agora, vai fazer o quê? Vai descansar e tentar repetir isso no ranking. Parabéns.